Vamos escolher uma cor. Vejam, temos a cor azul. Põe o X de cera no papel e pinte um lindo céu. Fica lindo, você não acha? Você não adora a cor azul? É apenas uma na nossa caixa de X de cores. Vamos escolher uma cor. Vejam, temos a cor vermelha. Põe o X de cera num papel e pinte uma linda rosa. Fica linda, você não acha? Você não adora a cor vermelha? É apenas uma na nossa caixa de X de cores. Vamos escolher uma cor. Vejam, temos a cor amarela. Põe o X de cera num papel e pinte uma estrela brilhar. Fica linda, você não acha? Você não adora a cor amarela? É apenas uma na nossa caixa de X de cores. Vamos escolher uma cor. Vejam, temos a cor verde. Põe o X de cera num papel e pinte um lindo jardim. Fica lindo, você não acha? Você não adora a cor verde? É apenas uma na nossa caixa de X de cores. Vamos escolher uma cor. Vejam, temos a cor rosa. Põe o X de cera no papel e pinte um algo tão doce. Fica lindo, você não acha? Você não adora a cor rosa? É apenas uma na nossa caixa de X de cores. Vamos escolher uma cor. Vejam, temos a cor violeta. Põe o X de cera no papel e pinte um vestido de princesa. Fica lindo, você não acha? Você não adora a cor violeta? É apenas uma na nossa caixa de X de cores.